Ele é o cabeça da igreja. Ele é o salvador da igreja. Ele é o fundamento da igreja. Ele é o edificador da igreja. Ele é o protetor da igreja. Ele é o senhor da igreja. Ele é o noivo da igreja. Ele é o amado da nossa alma. Ele é o único salvador. Ele é o único mediador. Ele é o único redentor. Ele é o único salvador. Ele é o único senhor. A nossa vida é dele. E a nossa vida só tem sentido nele. Ele é o pão. Ele é a luz. Ele é a porta. Ele é o pastor. Ele é a ressurreição e a vida. Ele é o caminho e a verdade e a vida. Ele é a videira verdadeira. Não há salvação em nenhum outro nome dado entre os homens, pelo qual importa que sejamos salvos. Ele é tudo na nossa salvação. Foi Ele quem morreu pelos nossos pecados. Foi Ele quem ressuscitou para a nossa justificação. É Ele quem está à destra de Deus e intercede por nós. É Ele quem vai voltar para buscar a sua noiva, a sua igreja.